Olá, meus amigos, muito bom dia, sejam todos bem-vindos. E no vídeo de hoje nós iremos dar sete flores, tá? De fácil cultivo para se ter em casa, tá bom? Ter flores em casa é uma ótima opção de decoração, uma vez que elas deixam o ambiente mais leve e agradáveis tanto para moradores quanto para os visitantes, né? Então, vamos lá para os sete tipos de flores, tá bom? Para a gente cultivar em casa aí, beleza? Então, bora lá para o vídeo. Então, vamos lá, gente. A primeira é a orquídea, tá? A flor é uma ótima opção para quem gosta, né? De cor. E há opções diferentes, tipo roxa, amarela, vermelha, né? Em diferentes tons, né? Seu habitat natural são as florestas tropicais, onde se entrelaça em raízes para se esconder do sol. Devido a isso, é uma opção para locais fechados, certo? É só colocar um espaço onde tenha iluminação de sol, que seja indireta, cuja temperatura varia entre 20 e 24 graus Celsius. Tá bem? Bom, número 2, camomila. Camomila é uma ótima opção para quem deseja deixar a casa mais perfumada. De porte pequeno, tem pétalas brancas com miolos amarelos, semelhante a uma margarida. E floresce nas estações quentes do ano, como primavera. Tá bom? E só deixar elas em locais onde tem temperaturas médias, por volta de 20 graus Celsius ali, mais ou menos, tá bem? E de preferência em espaço em que o ar seja mais úmido, tá bom? Bom, a próxima aí é a lavanda. Outro exemplo de flor perfeita, né? Para quem deseja perfumar o ambiente da casa com caule extenso e semelhante a arbusto redondo, se bem cuidado durante até 3 anos, deixa em locais onde haja exposição ao sol de mais ou menos 4 horas, tá bem? O próximo é o girassol. Tem este nome por ser uma planta que gira em direção ao sol, né? Interessante isso. A sua altura pode chegar a 1 metro de altura, certo? Fazendo jus ao nome, é uma planta que ama a luz do sol. A temperatura ideal para ela é de 20 a 26 graus Celsius. É uma ótima opção de decoração e deixá-la na sacada da casa, né? Tem gente também que gosta de plantá-la no jardim, é uma opção. Bom, o próximo aí é a bromélia, é muito conhecida no Brasil, né? É uma planta tropical com folhas vermelhas e verdes, ideal para dar mais cor e vida à casa. Deixar ela em locais de residência onde haja exposição do sol de mais ou menos 4 horas, tá? A maioria das plantas, meus amigos, tem que ficar no mínimo aí umas 4 horas, né? E é recomendado deixá-la em espaços com temperaturas entre 15 e 25 graus Celsius. Tá bom? O próximo aqui é o antúrio, né? O antúrio também vai bem em casas aí, em locais onde bate sol, né? Luz solar. E geralmente também é bom ele pegar algumas horas de sol, tá bem? Para quem gosta de jardim, tem jardim em casa, é uma ótima opção. O pessoal adora colocar esse tipo de planta no jardim, né? Mas pode ser cultivado em vaso ali também, tá? Numa sacada ali da casa ali, tá? Uma jardineira. Fica bem legal, bem bonito também, tá bom? E nós vamos por último aqui, que é o
o gerânio, tá? Gerânio também é uma ótima opção, né? De flor aí para quem quer cultivar em casa, em jardim, em vaso, né? Em sacada ali. Aí fica a opção. Ele também gosta de algumas horas de sol, tá? E era isso que eu queria trazer para vocês, meus amigos, os sete tipos de flores, tá? Que a gente pode cultivar em casa, tá bem? Você tem algum tipo dessas flores que eu citei aqui no vídeo? Deixa aí nos comentários. Então é isso, meus amigos. Depois eu trago mais opções para vocês, né? Se vocês quiserem também, só comentar aí, tá bom? Então é isso, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá um like. Se puder, compartilha. Se inscreva no canal caso não for inscrito. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Um forte abraço a todos e tchau!